Algumas, a parte que eu ouvi mais, a biondela tem mesmo. Não, ali na Samora. A parte que eu ouvi mais. Essa é a vida. O homem trabalhou aqui 20 e tal anos. Debaixo da terra, como aos coelhos. É? É assim? A borralha está condenada a isto mesmo. Enfim, hoje há estas lutas, talvez necessárias, talvez corretas ou não, os ambientalistas e tudo isto em defesa de tudo coisa, combatem muito a questão das minas. Mas temos que ser honestos, foi das minas que saiu tudo. A caminhonete parava aqui. E a gente entrava aqui e carrávamos os sacos do minério, que vinham da Labaria Nova, lá de cima. Iam para ali, para o pé do, botavam-nos, punham-nos ali ao pé do moinho. E subiam as mulheres com os cestos à cabeça, ou nos braços, como santo quisessem, para chegar lá e botar. Depois tinha também uma coisa para o minério cair já limpinho para baixo, para poderem sacá-lo. Sabe, passamos muito mal na altura que isto fechou. Nós vínhamos pegar às 2 horas, vínhamos para o turno da tarde, acho que foi no dia 14 de janeiro. E depois nós vínhamos pegar, estava ali o escritório cheio de gente e não deixaram passar para cá. E ficamos assim, eu não sabia o que estava a passar. E depois disseram que ninguém trabalhava com isto, que estava fechado. Chorei muito, mas depois a gente lá foi vivendo, lá criei os filhos, eles lá foram para... para a vida deles, para a Suíça. Era um trabalho ainda pesado. Foi tudo à vida. Pá. Éramos 3 em cada sítio. Estavam... Mulheres, eu digo mulheres lá em cima. Já morreram todas, já que não tenho nenhuma. Eu trabalhava aqui. Tinha que falar isto. Tinha aqui um motor grande, pá. Era um motor que era um suplente, um a trabalhar e outro suplente. Logo até o motor deste foi aquele, foi tudo. Os que davam mais dinheiro foram à vida. Foi tudo. É verdade o que isto era. Vocês chegavam a um sítio qualquer, só que nesta redondeza havia logo dois comércios. O grande e a Timoria Francisco. Você ia lá para baixo, havia a Terezinha, havia a cantina, tínhamos cinema, tínhamos médicos, tínhamos tudo. Nós aí éramos uns felizardos, mesmo nessa altura. Já tínhamos tudo. Agora não há nada. Nem aqui, nem na freguesia, nem, já nem um banco há com dinheiro, não há nada. Este dia, 4, 5 funerais. As aldeias estão a ficar velhas. Começou há 45 anos atrás. Foi a migração, deixou de cá estar. A juventude foi toda para fora a trabalhar. E estão a fazer filhos lá fora. E um, dois. E aqui é a mesma coisa. E hoje não temos nada. Muito bom dia a todo o auditório da Rádio Montalegre. Estamos em direto através da nossa página do Facebook, também através da emissão nos 97.5. Eu hoje encontro-me na Borralha e vocês perguntam porquê na Borralha. Toda a gente tem uma história e a Rádio Montalegre tem naturalmente a sua e viemos dar voz às origens e à nossa raiz. A Rádio Borralha emitiu a partir daqui e era a menina dos olhos de muita gente. No ar, Restalhos, em 103.9 FM Stereo, um espaço radiofónico jovem à medida das suas aspirações. Retalhos são bocados, são pedaços. Bocados de vida, pedaços do dia a dia. Coisas e casos que acontecem e que devem merecer a nossa atenção. Ao longo da semana, assoberbados pelo trabalho e pelas múltiplas preocupações, passamos ao lado das coisas e dos casos
sem lhes descobrir o sentido. Engrenados na rotina da vida, vivemo-la apressadamente, quase sem saborear-lhe o gosto. Retalhos é um ponto de paragem para refletir os valores da vida. Assaltados pelo cansaço de viver, pelo pessimismo e até pelo desespero, gastamos o tempo a repetir que a vida é um caso sério. Está a chegar ao fim do nosso programa. Despedimos-nos com amizade. Foi um prazer tê-los na nossa companhia. Esperamos que tenham gostado de estar connosco, tanto quanto nós gostávamos de estar connosco. Retalhos estará de volta na próxima sexta-feira, às 22 horas, com mais coisas e casos, à mistura com a música. Boa noite.